rodando e rebolando. Ixi, uma guerra de dois Silvio Santos. Não, continua. Não. Batalha de Silvio Santos. Nunca tinha visto isso. Está validado. Vamos ver, vamos fazer o teste do Silvio Santos. Se ele passar, Se eu passar, Agora você vai. morre. olha só. Vai rodando. Vamos Vai ver. rodando e reversa, rodando e rebolando. Ixi, uma guerra de dois Silvio Santos. Não, continua. Não. Batalha de Silvio Santos. Nunca tinha visto isso. Ninguém nessa batalha do Silvio Santos. Vamos lá. Não tem guitarra aí não, né? Não. Aqui é Batalha de Silvio Santos agora. Pegar um bato. Vai lá, Batalha de Silvio Santos. Como é que é o seu nome? Primeiro você começa com como, depois você fala. Vai, A imitação. Ai, que Oi. Deixa eu ver. A notícia não faz isso. Peraí. Calma, vai. Como é que é o teu nome? É Rosalvo. Puta nome de merda. Olha só, Rosalvo. Você é cliente do baú há quanto tempo? Não entendi? Tá surdo já, porra? Tô velho, para. Olha, eu acho que ele tá aprovado, viu? Mano, já arregou aqui. Uma salva de palmas. Arregou. Então, peraí. Então vamos de novo. Você já viu o Silvio Santos tocar baixo? Não. Mas Nem vi tocar alto, vamos lá. Quer? É. Rodando e rebolando, vai. Oi. Ai, vai. Pablo Marçal, eu vou entrar lá na casa digital. Muito bom. Você nunca viu Silvio Santos tocando baixo. Até porque eu sou alto. Mas ele é bom. Muito bom. Aprovado. Então, se aprovou, seja bem-vindo à La Casa Digital.